Olá, está no ar o Jornal da Câmara. Nesta edição, vamos receber o secretário Municipal de Serviços Urbanos, Marcos Felipe Garcia. Vamos falar sobre as estruturas e serviços disponíveis para receber os banhistas nas praias do extremo sul da cidade. Secretário, seja muito bem-vindo aqui ao Jornal da Câmara. Obrigado pela presença. Tudo bem, Clayton. Um prazer conversar contigo, com os telespectadores, informar sobre os serviços que estão sendo prestados nessa. Parte importante da cidade, as, as praias de Porto Alegre. Tá certo. Secretário, a expectativa é né, de sempre de um grande público, né, especialmente nessa época, né, temperaturas mais elevadas, o pessoal procura realmente essas áreas né, para o lazer. Exatamente. A gente trabalha o ano todo nesses pontos da cidade, mas obviamente no final do ano, no verão, a gente volta os olhares das secretarias uhum. como um todo mais para esses locais. Né? Então, dá oportunidade de lazer, uh, melhorias na infraestrutura, nos serviços em geral. Uhum para que aquele cidadão que não viaje, queira aproveitar as praias de Porto Alegre, né, que uh, estão balneáveis, possam aproveitar da melhor forma, a gente tem a Praia do Veludo, Belém Novo e o Lami que a gente tem ao longo do início da gestão feito boas intervenções que estão sendo atrativas para que o cidadão possa aproveitar com a sua família da melhor forma. O senhor citou também um ponto importante, né, as praias estão balneáveis, né? Então, para população poder aproveitar com tranquilidade ali. Né? Exatamente. Semanalmente o demais faz um levantamento, né? Uhum. Geralmente nas quintas-feiras é divulgado. A gente começou com apenas dois pontos, a gente foi acompanhando e agora já estão com seis pontos praticamente, o Lami tá baneável, pode ir lá se banhar tranquilamente uhum. e aproveitar com a sua família. Secretário, quais são as principais, né, os principais novidades, né, que os banhistas vão encontrar por lá, né, agora final de dezembro, início de janeiro, então deve ter um as pessoas vão, vão ter um, uma movimentação maior por lá, né? procurando esses, esses espaços. O que, que a pessoa vai poder encontrar já de chegada? Assim? A gente fez boas intervenções desde 2021, desde uhum. o início da gestão, o que nos, uh, nos reforça, cada ano a gente traz um, um investimento a mais, né? não uhum. começa tudo do zero. Então, a gente tem por lá mais de, mais de 70 churrasqueiras, uh, a gente trocou a iluminação toda para LED, a gente recuperou todo o passeio da Avenida Beira Rio, uhum. que liga... No Lami, a gente também revitalizou todos os bancos, a, o, o telamento do campo de futebol, uh, a gente uh, reformou os quatro banheiros do Lami. Então, os quatro banheiros estão novos, masculino e feminino. Tem quatro banheiros ao longo da orla. Tem ali uh, o pessoal do Demelu que cuida das oito da manhã uhum. até as oito da noite. Então, tem um serviço de zeladoria para manter o espaço cuidado e limpo. A gente agora neste ano as novidades de infraestrutura. A gente está instalando uma academia ao ar livre de uhum. terceira idade, uhum. que era um pedido da população, e uma estação saúde, que é um equipamento novo na cidade de Porto Alegre para atletas. Então, quem for lá correr, fazer a sua caminhada, tem um pouco mais de oportunidade de praticar o esporte. E, passando a Avenida Beira Rio, vai cair ali na, na praia mesmo, né? na areia. A gente uh, reforçou a pintura nas casinhas de salva-vida, a gente também reforçou a estrutura de um pontilhão que passa o arroio Manecão, uhum. para que as pessoas possam entrar ali com. Segurança, né? Então, uh, as pessoas têm também um reforço nos ônibus. Aos domingos e aos feriados, tem linhas especiais, está no site da Prefeitura, da IPTC. Então, domingos e feriados, até o final de março, uh, vai ter um reforço para as pessoas poderem ir lá aproveitar com a sua família. Perfeito. Secretário, uh, o senhor tocou num ponto aqui que uh, julgo também importante, né? Que é essa oportunidade né, de academia ao ar livre, né, visando a população mais idosa da cidade, né? Nós tivemos também aqui na, na, na Câmara de Vereadores, na comissão de Direitos Humanos durante este ano uma reunião que tratou uh, justamente desse ponto, né? Que era espaços, né? Para a população idosa poder fazer os seus exercícios e nada melhor que ter um espaço com esta, com esta tipologia justamente em um ponto de lazer, né? Que é um, um atrativo da cidade ali para que o pessoal possa acessar também as praias, né? exatamente é cuidar da saúde física uhum. e mental. então a gente a prefeitura sempre vai lá, a gente vai lá também agora no final do ano a gente foi algumas vezes vai com a presença do prefeito uh, e colhe demandas né uhum. e na última caminhada a população nos pediu que é um equipamento aqui para a gente poder cuidar da saúde, caminhar, aproveitar a praia. então a gente fez uma forma de trazer um equipamento um pouquinho mais barato mas uhum. com qualidade então a gente começou a colocar em alguns pontos da cidade, e as nossas orlas uh, uhum. foram beneficiadas com essa melhoria. Então, é um, é um, de um ano para o outro, podemos uhum. dizer que a Estação Saúde e a Academia ao Livre são as entregas importantes deste uhum. ano, das melhorias que a gente vem fazendo desde o início da gestão. Uhum. Uh, iluminação, né? o senhor falou da iluminação. Além de, de, de modernizar a iluminação, tem a questão da segurança também, né? É. Sim, Exatamente. Né? A gente tem trabalhado também na poda de árvore, uhum. porque é um fator determinante na segurança, na iluminação, porque, às vezes, os galhos ali uh, tapam um raio de luz da iluminação de LED. Então, a gente uhum. seguiu trabalhando aí nessas semanas para melhorar a iluminação e para tirar o risco de queda. A gente sabe que o verão traz ventos fortes, possíveis chuvas, e tem pessoas que ficam ali embaixo com as suas famílias, na churrasqueira, fazendo o seu, o seu lazer. Então, também tem esse trabalho preventivo, de poda de árvore que a gente tem feito na região o ano todo mas agora uhum. a gente foca mais o serviços para lá uhum. e lota né secretário aí um, um, um grande público vai e acaba usufruindo da, da totalidade dos serviços ali né isso a gente tem ali os ambulantes também então uhum. estão sendo regularizados tem contato direto com a prefeitura então a gente trazer infraestrutura trazer oportunidades vai trazer mais gente uhum. né Vamos poder se divertir e os comerciantes ali do entorno também, quem vende o seu milho, a cervejinha, o uhum. barzinho ali também vai ganhar. Então ganha a cidade como um todo. Uhum. E tem é uma área segura também do ponto de vista da balneabilidade como estamos aqui, né? Secretaria tem uh, o salva vidas, né? Que estão ali também, né? Presentes. Né? Isso. A gente uh, reforçou a estrutura e pintou as duas casinhas de salva vidas da Praia do Lamia. Uhum. O Corpo de Bombeiro já está ali presente, né? Então são dois salva vidas que cuidam da segurança dos banhistas e a guarda municipal também, nos sábados, domingos e feriados reforça a segurança no espaço em parceria com a brigada militar com uhum. o batalhão do extremo sul. Então, Tentou todo um serviço agora voltado para nossas praias para dar segurança para o cidadão. Certo. O senhor citou também é, os banheiros, né, secretário? E esse é, banheiro público, né, a gente sabe que sempre é uma, em determinados pontos da cidade, sempre é um, é um problema, né? Como é que é, vai estar tá esse serviço também de zeladoria ali do, de, desse, desse serviço que é oferecido, né? É, esse, esse é um avanço a gente uhum. terminou no final do ano passado e agora são quatro novinhos, vale uhum. a pena ir lá uh, e, tem, o feminino e o feminino masculino tem um zelador. Uhum. então ele cuida, a pessoa ali recebe um papel higiênico, faz a sua necessidade, volta na necessidade de limpeza, o próprio servidor ali contratado pela prefeitura faz a limpeza, às oito da manhã ele abre, às 20 horas ele fecha e abre no um outro dia. Então vale a pena ali. Uh, as pessoas hoje têm o um conforto necessário para curtir com a família. Uhum. Fazer o seu churrasco, fazer uh, a sua, o seu lazer e também poder aproveitar um, um banheiro. Né? A gente uhum. teve por alguns momentos, quando estava na época, da, no ano passado, em obras, em dois banheiros, a gente teve que colocar banheiro químico. Era uma alternativa, mas não era o, o, o que precisava para a região. Não. Agora a gente tem quatro banheiros com estrutura. Para o cidadão poder aproveitar. Uhum. Como é que também o secretário, a secretaria, né, o município em si trabalha nesse sentido, né, de, de colocar assim, uma estrutura como essa ali, na, especialmente que a gente está falando aqui na, no extremo sul, nas praias do extremo sul, no sentido também desse, dessa conversa, do diálogo com a população, para que sejam também parceiros né, na ajuda de preservar aquele espaço, já que é público, né? Para que possam usufruir da melhor maneira possível, né? essa conscientização também, como é que isso, isso também está no, no escopo de, de fazer essa conversação com, com as pessoas ali, juntamente com, com o serviço e estrutura? Isso é fundamental. A gente tem uma, uma campanha, a gente vive, a gente cuida, uh, que é ajudar as pessoas a fazerem a sua parte. Uhum. O poder público está fazendo esforço para fazer a parte dele, o cidadão também, é não sujar a cidade, separar o lixo da melhor forma. A gente também reforçou ali a gente tem os latões de lixo, a gente reforçou ali porque vai aumentar a circulação de pessoas, uhum. então ali tem o lixo seletivo, o lixo orgânico, na frente desses dois equipamentos novos, estação saúde e academia, a gente colocou uma placa, a gente vive, a gente cuide, faça a sua parte, não jogue lixo no chão, uhum. uh, e algumas campanhas publicitárias que a prefeitura tem feito, né, para convencer o cidadão a ajudar, a fazer a parte dele. Por mais que a gente tenha reforçado as equipes de limpeza, uhum. uh, obviamente que o cidadão fizer a parte dele a gente vai ter menos trabalho e uma orla, uma praia, mais limpa, né? Então é fundamental que o cidadão faça a sua parte. Acredito que ele, vendo o poder público agindo, ele se sente um pouquinho mais motivado também de ajudar. Certo. E tem a questão da autoestima também, né, secretário? Quando a população encontra um ambiente é, propício para chegar, cuidado, com, com uma zeladoria em dia também, dá uma, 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 uma questão mais é, é, psicológica também, né? De, de, de se apropriar daquele equipamento com um cuidado maior também, né? Exatamente, ele vê a grama bem cortada, um equipamento em condições, uma iluminação pública de qualidade, ele tem um convite para estar uhum. naquele lugar e para ocupar com a família, né? não deixar que fique em desuso e acabem usando aquele espaço para outras coisas aí que a gente não gosta e que degradam o espaço público. Né? O, senhor, o senhor citou, secretário, que essa, essas melhorias né, elas foram colocadas uh, muito especialmente ouvindo ali a população do local. Né? O, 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 que que, o que que se tinha, assim, por exemplo, até para a gente fazer um comparativo desse momento né, em que estamos, assim, que o senhor está trazendo essas novidades, o que que tínhamos há um tempo atrás e o que que nós temos hoje, assim, que as pessoas vão poder notar evidentemente essa diferença, claro, o senhor já, já discorreu aqui sobre uhum. uh, a maioria dos serviços, mas assim, para a gente até ter esse comparativo de estrutura mesmo, né, do ponto de vista físico né, para as pessoas. Hoje a gente tem quatro banheiros reformados uhum. em ótimas condições, que entraram em reforma, então não tínhamos essa uhum. realidade. Aumentou o número de churrasqueiros, pedido especial do uhum. prefeito, porque as pessoas chegavam cedo, guardavam a churrasqueira e às vezes tinha até problemas. disputa <laughs> Disputa por churrasqueira, então a gente aumentou, é, de 50 passou para aí praticamente quase 100 churrasqueiras lá. A gente trouxe esses dois equipamentos uhum. novos, a gente recuperou também a ponte do Manecão, para as pessoas se situarem. A gente termina a Avenida Beira Rio, que é o calçadão, e para ir para a praia tinha uma ponte ali que não estava em boas condições, uhum. então a gente reforçou a ponte, colocou um guarda corpo para dar acessibilidade a todos, a iluminação de LED também uhum. foi a troca para era lâmpadas de sódio aquela mais amarelada uhum. então a gente trocou para LED que dá mais segurança não está tá, tá indo embora uh, essas são as melhorias uh, assim que o cidadão que deixou de ir um tempo uhum. e vai voltar para Praia do Lami vai ver olha alguma coisa mudou e, e para melhor Certo. Secretário, além do, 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 desse, desse ponto da cidade que, que tem um fluxo grande de pessoas, especialmente nessa época, procurando ali as praias, temos uh, muitos parques na cidade também, né? que as pessoas também recorrem, né? Enfim, buscar uma sombra ali, um final de tarde. Que outros serviços né, a pasta tem feito né, para qualificar também esses espaços para a população? A gente tem cadastradas 685 praças na uhum. cidade. E agora temos 11 parques urbanos. O Parque do Pontal é o 11º uhum. parque da cidade. Então, a gente tem que fazer um esforço enorme para cuidar de todos eles. A Capina e a Roçada, agora no verão, a gente diminui a periodicidade, né? porque uhum. a gente tem que cortar mais rápido, para não poder aproveitar da melhor forma. Então, a gente tem um reforço nas equipes de Roçada e Capina. E das 685 praças, a gente já revitalizou, nesses dois anos de gestão, por completo, 250 praças. Esse é um número histórico para Porto Alegre. Uh, nunca se fez tanta praça, tanta revitalização. Uhum. Obviamente, comparado às quase 700, ainda falta. né? Uhum. Então, a gente, uh, para o ano de 2023, está fazendo um contrato uh, de pequenos reparos. Tem praças que não precisam ser totalmente reformadas, mas uma boa pintura, a troca uhum. de um balanço de um banco, já dá uma cara nova. Então, para a gente passar pelo maior número de praças, uh, nesse, uh, nesse período agora, nesses últimos dois anos de gestão uhum. e as praças também estão sendo trocadas todas para LED. A gente está uhum. na, na última etapa de modernização, de iluminação da cidade, que é a terceira, a gente começou pelos bairros, grandes avenidas e agora está nas praças e nos parques. Uhum. Até março de 2023, a gente quer entregar todas as praças com LED, para o não poder aproveitar também na noite com segurança. Uhum. Isso também, o senhor fala também na, na, nas periferias, é, secretário. Também. Exatamente, é. inclusive o LED, a gente começou primeiro Primeiro, pelas periferias, uhum. pelos bairros, 63 bairros de menor IDH, de maior índice de criminalidade. Depois, a gente foi para os bairros centrais e grandes avenidas. E, por último, as praças e os parques. Né? Uhum. Então, a gente inverteu a ordem que estava prevista e começamos para dar mais segurança, não que está saindo, chegando em casa à noite, de manhã cedo. Então, bateu uma iluminação de qualidade. Então, grande parte dos bairros já estão, uh, praticamente todos já, uhum. com iluminação de LED, principalmente nas periferias. Uhum. Nesse sentido, secretário, como é que tem ajudado né, esse, esse projeto do prefeito das praças né, na formação dessa parceria de enfim, de diálogo sobre demandas e também na preservação desses espaços? Esse é um projeto, assim, uh, não tem custo para a prefeitura, uhum. a gente ganha voluntários para ajudar a cuidar dos espaços, então é um projeto que deu certo uh, e a gente viu aí, são mais de 250 prefeitos uhum. de praça que voluntariamente se dispuseram a ajudar a cuidar, então... Toda vez que a gente faz uma entrega boa e tem um prefeito naquela praça, a gente vê que ela tem uma durabilidade melhor, uhum. tem menos índice de vandalismo, uh, estimula o prefeito ali a fazer eventos, uh, convidar feiras de artesanato, piquenique, horta comunitária. Então a gente tem bons exemplos assim e é um é um ganho extra orçamentário. não uhum. botou mais recursos para ter um resultado. Então é algo muito legal que foi estimulado nessa gestão de ajudarem a cuidar dos espaços. Agora tem alguns prefeitos que ainda não tem a sua praça revitalizada. Então, uhum. em 2023, a gente vai acabar priorizando aquelas praças que tem prefeito, uhum. porque sabe que vai ter alguém ali para zelar pelo espaço. Certo. Secretário, para a gente ir encerrando aqui a nossa entrevista, né? o senhor citou inicialmente, a gente até é, é, reforçou essa questão desse diálogo com a população. Para quem quiser, enfim... É, Alguma sugestão, algum pedido mais, mais uh, urgente assim em relação a alguma praça, enfim, alguma demanda, pode acessar o 156, pode fazer por ali Isso. também. 156 uh, não tem erro. O telefone uhum. é 156, uhum. o site da prefeitura também tem o um link ali do 156, o aplicativo 156, uhum. mas pô, ficou muito bom, dá para entrar pelo Facebook, uhum. pelo Google e o WhatsApp do 156 também. Uhum. Então, o Cidadão tem vários acessos, envia foto para nós. Faz o diagnóstico do problema e a gente mais rápido possível vai estar agindo para melhorar aquela demanda que o cidadão está necessitando. Tá certo. Secretário Municipal de Serviços Urbanos, Marcos Felipe Garcia. Secretário, quero lhe agradecer pela presença aqui, por falar sobre os trabalhos e as, os, as estruturas que estão sendo montadas para receber a população lá, especialmente no extremo sul. Gostaria que o senhor deixasse um recado aqui para a população porto-alegrense, até reforçando o convite né, para que visite esses espaços e usufrua né, das estruturas de serviços eh, disponibilizadas. Obrigado pela oportunidade. Sempre o um prazer uh, divulgar informações sobre o serviço da cidade e convidar o cidadão de Porto Alegre para ir na Praia do Lamia, Está em ótimas condições. A cada ano a gente vem melhorando a infraestrutura dela, o serviço. Então, Porto Alegre tem praia com bauneabilidade em condições hum. para que o nosso cidadão possa curtir da melhor forma esses dias quentes que estão por vir aí. Tá certo. Secretário, muito obrigado pela presença. Um bom trabalho para o senhor. Muito obrigado. Tá certo. O Jornal da Câmara de hoje vai ficando por aqui. Confira mais notícias do Legislativo nas nossas redes sociais. Fica o convite também para que você visite o site da Câmara de Vereadores de Porto Alegre. Muito obrigado pela sua audiência. Um ótimo 2023. A gente fica por aqui. Mais informações também nos nossos programas, telejornais. Acesse as nossas páginas no YouTube a nossa página no YouTube. Até a próxima edição. Até lá.